Vamos lá! Mulherete!
O que será que aconteceu no Monte da Garça? Últimas palavras? A sua postura, os floreios, mil.
castelo abandonado envolto em lendas sombrias. O esconderijo perfeito para bandidos. Não. Há algo aqui. Onde está aquele artefato que Keira me deu? Alguém pôs uma ilusão aqui. Droga! Quer dizer que o bruxo foi levado a algum lugar por um portal.
de ativar o portal e vir aonde ele me leva. O Jerome colocou uma observação atrás do diagrama. Morro acabou aceitando que o filho era um bruxo.